o deputado federal Emidinho Madeira disse ao Jornal da Onda que indicou R$1.900.000 para a Santa Casa de Piuí. Esse recurso será destinado para a realização de cirurgias eletivas e também para o custeio da Santa Casa. Hoje nós viemos para anunciar mais R$1.900.000 para a Santa Casa. Esse dinheiro chega essa semana agora que vem. E só esse mês nós vamos fazer aqui para Piuí e para a região 700 cataratas e pterígios. Vamos zerar a fila pela primeira vez na história. Já sentamos com o doutor André hoje para começar as ortopedias e cirurgia geral. Nós já levamos pacientes daqui para fora, mais de 200 cirurgias de cirurgia geral que fizemos para o povo de Piuí. E nós vamos zerar a fila aqui de toda especialidade. Pode ter certeza, já levamos daqui para Poço Fundo, para Paz, para Helicínia, para Guapé, para Alfenas. Mas o que der para fazer aqui, vamos fazer aqui. Nós acertamos com o Gasparino hoje o novo provedor, Guilherme, André, junto com a Rosane, secretária de saúde. E nós vamos zerar a fila das cirurgias eletivas que estão represadas aqui em Piuí. Bem, de acordo com o deputado, em breve chegará mais recursos destinados também para a realização de exames. E para o ano que vem, vamos pôr dinheiro para também para exame, para ressonância, tomografia, endoscopia, colonoscopia. Tem muitos exames que a pessoa fica agarrada esperando muito tempo para fazer. Nós vamos comprar 16 milhões de reais de exame de alta complexidade para 90 cidades da nossa região.